E no vídeo de hoje vai ser um dia de rotina com a minha namorada, que ela vem aqui. O que a gente vai fazer, mano, esse dia de rotina? Vamos escrever tudo no papel, só que a gente vai deixar um pouquinho mais interessante. Vai ser de uma forma diferente. A gente vai escrever no papelzinho e vai sortear o que vamos fazer. Só que aí tá o pulo do gato, porque no meio dessas coisas de rotina, a gente vai colocar algumas trollagens, né? Algumas coisas pra quem pegar, mano, pegou, né? Vamos ver quem vai ser. Fora do normal. É, vamos ver quem vai ser o azarento ou a azarenta que vai pegar essas coisas pra fazer, né? Ou nós dois juntos, né? Porque tem coisa pra nós dois juntos fazer também. E já tá aqui o caderno. Tá aqui a caneta. O caneco. O caneco. Então ele é. E a caneta. E duas canetas, mas só vamos precisar de uma, mano. Pra que duas canetas? Pra eu ficar digitando. Não é digitando, é escrevendo, é mano. É escrevendo. Digitando, Jeffinho. É sério isso, Jeffinho? Pra eu ficar escrevendo juntos. Então é isso, tá aqui as coisas. Vamos escrever as rotinas aqui e mostrar pra vocês. Escrever, mano, tá aqui a primeira parte da rotina, né? Que são essas coisas simples. São os normais. Os normais. E aqui as vergonhas ali, né, mano? E as trollagens que a gente vai fazer. São três trollagens. Vão misturar tudo e fazer um sorteio aqui dentro, mano. Quem pegar, pegou, né? Se tiver sorte ou azar. E bora ver o que vai dar isso, né, mano? E vamos lá começar aqui, mano. Então, esse primeiro aí é o café da manhã. A gente tem que lavar a louça também. Tem o almoço também. Tem que buscar o pau na casa da mãe dela, né? Na mãe da bonita. Ele tá lá. Tá quanto tempo lá já? Três dias que ele tá lá. Três dias lá, mano. O bicho tá preso lá. Tem que tomar um açaí também. Vamos tomar um açaizinho com a gente, coisas normais. E agora vamos pras vergonhas alheias, né, mano? Essas aqui são as vergonhas alheias. Vamos ter que dar um beijão em público. Se eu pegar esse aqui, eu vou maquiar ela. Maquiar isso. Ou se ela pegar ela, vai me maquiar. Nossa, essa letra aqui tá top. Ou se ele pegar, ele que vai me maquiar. Isso aí. E tem esse último aí, que é um date com roupa trocada, mano. É isso, gente. Tá preparada pra malhar essa vergonha aí? É mais uma vergonha, eu tô acostumada com isso. Mano, pra namorar comigo tem que passar vergonha, né? Não? Porque tem que dar entretenimento pra vocês, né, bebês? Olha isso, gente. Meu Deus. Meu Deus. Vamos agora cortar e botar aqui dentro pra poder fazer esse sorteio. Eu já quero ver o nível do nosso azar hoje, né? Quem como é que nós tá de azar? Quem vai pegar os piores e quem vai pegar os melhores? Oh, my God! E agora é sério, vamos começar o sorteio mesmo, já ativamos o modo... De novo, mano. Seja dessa viadagem! Sacude, sacode, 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 vai. E deixa eu puxar o primeiro, eu puxo um e tu puxa outro. Então vamos logo pro primeiro, vai. Vê o que tá escrito aí. O que tá escrito aí? Ah, não. Mentira. Maquiar. Maquiar o namorado. Maquiar. E vou maquiar ele. Que demais. Maquiar namorado. Então vou maquiar ela do meu jeito, naquele modelinho, né, bebês? Ah, não, vou pegar sua foto. E vamos começar. Senta aqui, bonita, vem cá. Ah, não. Sente aqui, bebê, que agora vamos começar a maquiagem, né? A maquiagem nesse rosto da bonita. Você vai aí. Ficar feio, eu vou ter que usar o vídeo todo, assim. Vai ter que ficar até o final do vídeo com essa maquiagem, sim. Porque sim, né? Vamos começar. Eu tava pensando numa maquiagem bem clean, assim, pra de manhã, né? Cuidado com meus cílios, que o meu coloquei os cílios ontem. Porque de manhã, tu sabe, né? Tem que estar um negócio bem... É, tem que estar uma coisa bem mais suave. Bem mais suave, bem mais tipo... Não, nada cheguei ali. Não cheguei não. É um negócio mais... Não, né? Tem que ser uma coisa suave. Então, bem suave assim. Bem suavão, mano. O que vocês acham? Tá ficando bonito? Achei bonito, viu? Tá lindo. Belíssima, né? Eu sei, eu arraso. Peraí, tá botando um negócio aqui, ó. Que viagem é essa, véi? Tá bem suave, Bi. Não se preocupa, confia em mim. Não é assim que tu fala? Confia em mim que é sucesso. Pronta, bem clean, mano, bem clean. Da parte do coloridinho, tá belíssimo, né? Pare. Belíssimo. Vamos para o próximo passo, que é o quê? Ok, então vamos lá. É que eu não sei. O que é que vai depois? Porque é batom, né? Batom. Não, batom não é lip tint. Okay. Ah, lip tint? Lip tip timp, vamos para o lip tip timp. Vamos passar o lip tip timp, vem aqui, ó. Para, mano. Pera aí, limpa aqui, pronto. Ué, tu não me vai falar limpo tip. Vai fazer, ó. Pronto, ficou bom? Não sei. Tá lip tip tato? Aí, ó. Pera aí, mano, vem cá. Aqui, ó. O que mais que precisa? Depois do lip tip tip. Ah, é bom assim? Deixa eu ver se é bom mesmo. E aí?
Você é doido? Ficou bom. Tá limpo, tipo, tipo, tato. Agora o que mais que falta? Só um beijo. Não, um beijo. Não, para, mano. Tá perfeita. Querida, você tá arrasando. Meu Deus, que linda. Que demais. Esse menino é doido. O que mais tá faltando agora? Não sei. O quê? Eu também não sei. É só isso. Me ajuda, ah, pelo amor de Deus. Ah, só o gloss. O que é isso aqui? Tá, não, tá lá na mesa. Não é pó, não? Não, pó já passei. Não é isso aqui, ó? É pó. Cara, mano. Foi caro. Eu sei. Não é pra cheirar, não, isso aqui, né? É aqui embaixo, aqui, ó. Tá. No gloss. É só embaixo? Não, mas pó sai rápido, mano. Aqui, nos olhos. Aqui? Isso, aqui eu não sei. A gata mais belíssima desse... Oh, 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 oh. Mas o que é isso, ó? É mundo, mano. Aprovado, dê uma nota para minha make. Para mais make como essa, siga-nos no Instagram e no YouTube. E aí, isso ficou bonito. Vamos para o próximo papelzinho, né? Cara, faltou só toda, gloss. Tá toda. Que gloss? Que tá bom, tá em cima da como mesa. Como é gloss? Tá em cima da mesa. Ah, faltou gloss, deixa eu puxar o gloss. Tá em cima da mesa. Achei o gloss. Vai. É muito engraçado, velho. Calma, deixa eu passar o gloss. Vem cá. Gente, que você tá me servindo da cadeira, mano. Gente, eu passou o gloss. Gente, que você tá na cadeira, mano. Deixa será que tá gravando? Tá gravando. Tá gravando, mano. É, tá, tá glossado? É, passa mais um pouquinho. Mais um pouquinho de gloss? Ai, meu Deus. Mais um pouquinho de gloss. Tá glossado? Então é isso, vamos para o papelzinho de número 2 e ver qual que é a ordem aleatória dele, né? Ah, gente, é, eu agora tô assim, meu tô... Meu Deus do céu, o que que é isso? Eu tô triste porque ele tá me fazendo de palhaço, isso aqui não é uma make não, isso aqui eu tô parecendo um palhaço. Deixa eu puxar o próximo. Vamos, nada, dois próximo dias. Papelzinho, bebê, tua vez, vai ler pra nós. Vamos não, ver. Eu que puxo. Ah, é, então amassa e bota aí dentro de novo. Oxe, vai, então vai. Eu que vou puxar. Sacude, sacode, sacode. Puxou o papel. Ah, vamos não, ver o que tá escrito. Ah, não. Ele é almoço. Almoço, hein? O almoço é por sua conta. Faça o que você quiser no almoço. Não sei o que, que eu faço pro almoço, porque tipo... Meu Deus do céu, vai ser um... Eu doido. Quero um almoço bem gostoso, viu, querida? Eu não sei o que eu vou fazer pro almoço, sabe por quê? Porque, sei lá, deixa eu ver o que tem aqui de almoço. De almoço. Ó, tem batatinha frita, tem calabresa. Só que eu não tô sem vontade de almoçar, sério. Vocês estão com vontade de almoçar? Eu tô sem vontade. O que vamos escolher? Vou ver aqui a câmera. Eu vou escolher aqui, vou deixar vocês de surpresa aí. O Eli também, porque ele não vai ver o que que é. Pode ir, pode ir lá pro quarto. Por que, mano? Vai lá pro quarto. Vai. Enfim, eu vou fazer aqui algo rápido, que não seja demorado, porque eu também tô sem vontade. Não tô com vontade de almoçar, não tô. Hoje eu não tô com vontade de almoçar. É isso. Bateu agora uma curiosidade, mano, pra saber o que que ela vai fazer pro almoço, né? O que? Vou perguntar dela aqui. Oi, gente, tu me deixou aqui no quarto, mas o que tá fazendo pro almoço? Eita! Ah, mano, tá chata, velho. Eu, hein? Tem que saber o que. Se não for uma coisa gostosa, tu vai ver, mano. Tá, mano? Gente, tô fazendo aqui, é muito gostoso. Todo mundo gosta disso que eu tô fazendo. Tem uma pessoa na face da terra. Olha só a fumacinha, ó. Ó, coisa boa, tá vendo por aí? Vou montar aqui a mesa bem arrumadinho, tá? E daqui a pouco eu volto. Eu já preparei aqui a mesa, a gente tá aqui. Eli, pode vir. Vem. Quero só ver o que tu fez, Ana. Tu quer que eu tire ou tu tire? Não, calma. Aqui, o. Mas pano. Não foi o que tu fez? Não, tu tem que descobrir, uai. Vai. Não, mas não foi o que tu fez. Não, eu tiro ou tu tira? Tira. Tá, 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 tá. Tá, vai, tá, tá, fora. Tá. Todo mundo gosta, mano. É que eu fiz um ovinho cozido com uma plantinha em cima, né? Pra dar um tchan, aquele tchan. Aí eu coloquei as duas cascas, porque ela saiu inteira. Eu achei muito interessante colocar, entendeu? Aqui, ó. As duas cascas saiu completamente inteira. Eu só tirei assim, essa assim, né? Só tirei e ela saiu. Tá não, vendo? Não, é sério. É isso que a gente vai fazer. Ah, falta uma coisa. Falta uma coisa. A coisa mais especial pra dar o tchan. O sal, né?
Tá aí. Um almoço. É sério, mano, tu não gosta. Uai, tu me trollou com essa maquiagem mal feia, eu tenho que te trollar também, mano. Dá uma diferenciada, uai. Um ovo. É, um ovo. Aí tu corta no meio pra nós dois, que tem que dar pra nós dois. Tá de sacanagem. Aí a plantinha pode jogar fora, era só pra dar um tchan. Mano, tu tá de sacanagem, bota fé não, velho. Mano, ficou massa? Eu fico massa, não fala? Ai, meu Deus, eu mereço, mano. Ficou diferente. Não, ficou diferenciado porque a casca do ovo saiu inteira, né? Mano, bem bonitinha. Eu mereço uma namorada dessa, mano? Já que faz um ovo cozido. Um ovo com a planta. Um ovo cortado no meio pra nós dois. E outra, todo mundo gosta disso, gente. Isso aqui é fitness e é proteína pro corpo. E é vitamina A, B, C e D. Eu não vou mandar pra você lascar porque eu tô gravando. Mano, é o auge, velho, é o auge. Sinceramente, eu não sei o que eu faço com essa menina, não, mano. Eu não sei o que eu faço com essa menina. É fitness, faz bem pra saúde. Ovo é proteína pro corpo. É uma vitamina A, B, C, D e F, G, entendeu? É. Que merda, mano. Eu vou comer o meu que dá mais futuro, mano. Deixa eu comer esse meu ovinho aqui. Vai com a lição nessa miséria aqui. Nossa, não tô doido, é? É, por essa eu vou esperar, mano. Vai se lascar, gente. Ovo cozido e um só cortado no meio. Ah, tá bom, né? Fazer o quê? Vamos comer, então. Comi já. Acabou. Acabou o sustento. Sobrou a caixa. Vamos pro próximo, então, né? Não, não. Toma, guarda pra tu. De lembrança do dia que tu me trollou com um ovo pra dois pessoas comer. E agora é a vez do Eli tirar o papelzinho da xícara, vai, Eli. Da xácara? Não, tu sacudiu? Já, deixa eu sacudir. Vai sacudir de novo. Nossa, tão linda hoje, né, gente? Meu Deus. Você é linda, Bibi. Sempre fui. Já vai, ó. Puxei. Vamos ver o que vai ser. Agora vai escutar. É. Busca o apoio. Aê! Já cumprimos a terceira rotina de hoje. Daqui, olha. 1, 2, 3. Falta quantos ainda? Falta muito. 1, 2, 3, 5. Falta 5 rotinas pra nós cumprir ainda. Então vamos lá buscar o Apolo. Partiu! E tu vai assim, toda pra... Já ia esquecer, não vamos esquecer de nada. Não, eu tinha esquecido disso aqui. Diz agora aí. Eu tô triste que eu vou ter que ir assim ver meu filho. Tá linda, velho, essa maquiagem aí, viu? Eu arrasei. Caraca, do calor, mano. Aqui tá um calor do... Desculpa falar, mas tá um calor do inferninho aqui dentro, viu, mano? Desculpa falar. Deus me livre. Então, né? Buscar o Apolinho. Partiu. Quero ver o que a tua mãe vai falar quando tiver assim com essa maquiagem aí destruída, mano. Vamos ver a reação da mãe da Jennifer. Essa, minha filha, o que aconteceu com... O que aconteceu com o teu rosto? Olha aí, ó. Essa aí... Foi meu dia de maquiar ela hoje. Tá aprovada a maquiagem? Tá bom. Tá boa a maquiagem, Ringley? Dá uma nota pra minha maquiagem. Porra. Dá uma nota. Nota zero. Nota dó. Nota dó. Eu gostei um pouquinho, 2. Olha, bolinho, eu aceito. Brownie. Brownie, olha! Olha só o brownie da Ringley. Tá gostosinho, hein? Tá com uma cara boa. E lá vem ela com a sua vassoura. Pode voar pra aí, vai, gente. Vai, sai da coluna. Sai da coluna por aí, vai. Que merda é essa? Não foi um voo, não. Tá faltando gasolina nessa vassoura aí. Meu Deus, é muita vergonha pra uma família, hein? Chegamos aqui, o bonito tá tomando banho pra poder sair, né? Tá tomando aquele banhinho, né, Apolo? Vai secar ele depois. Olha só, bonita, meu Deus! Vai ficar bonitinho pra ir pra casa? É, tem que ficar cheirosinho, banhado. É isso aí, deixa eu deixar ele na privacidade dele aí banhando. Mano, olha só, velho, os filhotinhos do cachorrinho da mãe da Jennifer. Nasceu vários, mano. É dessa cachorrinha peludinha aqui com o Spike, que é um outro peludinho também. Quando eles crescerem, vão ficar tudo peludinho, ele, né? Ele é bem lisinho.
bem lisinho o pelinho dele. Tá bom, mulher, eu vou te devolver já. Toma que tu queria, toma. Que massa, velho. E a Ringley, que vai estudar no colégio militar agora. Olha o look da gata, deixa eu fazer o close. Ouro, tiri, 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 tá aqui o bonito, já pegamos ele, tá um pouquinho úmido. Só que a minha mãe não secou ele todo porque o secador parou de funcionar, então eu tenho que secar ele lá em casa. Lá em casa a gente vai secar ele direitinho pra ele ficar bem sequinho. Tá aqui o nosso filho, né, o bonito aí, ó. A gente tem que ir logo pra poder secar ele, porque ele não pode ficar úmido assim. É, porque se ele ficar muito úmido aí, pode dar algum BO na pelinha dele. Que esses cachorros aqui, né, mano, vocês sabem, né? Shih Tzus. Então a gente tem que ir logo, logo, logo. Então partiu, né, mano, vamos logo lá. Traz o bonito pra cá. E esse tá sendo o nosso dia de rotina, né, bebês? Vocês estão gostando de aproveitar aí? Vocês estão conseguindo acompanhar a nossa rotina? E é isso, mano. Tá, eu coloquei de um jeito mais aleatório, mano, pra vocês... Pra mim e vocês serem surpreendidos, né? Com que vai ser a próxima coisa que a gente vai fazer. A gente já fez 3 coisas. Vamos pra 4ª coisa. A gente não sabe o que a gente vai fazer, mas vamos lá, né? Prontinho, mano. Chegamos. Olha o bonito aí. Vem cá. Vem cá, filho de rapariga. Não corre, não. Não corre, mano. Não corre, mano. Tu quer fugir? Pronto, mano. Segura o bonito aí. Olha a cara da gente. De longe. Mano, a cara dela tá muito engraçada, velho. Como ele saiu do banho lá da casa da mãe dele, né, mano? E tem que deixar ele bem limpinho pra não dar nenhuma micose nele. Aí vamos secar logo, né? Ah, já secar o bicho agora. Deixa aí. Pronto. Vamos ver qual foi esse papelzinho aqui agora que ela puxou, né? Vamos lá para a 4ª tarefa de hoje. E a 4ª tarefa é... Caraca, olha o que foi, mano. Um date com roupa trocada, mano. Ou seja, você já imagina, né, o que vem por aí? Ela vai ter que sair com a minha roupa, com esse meu look, e vou ter que sair com o look dela para algum date. E tinha uma coisa pior que essa, mano. Não tem, né, velho? Desgraça! Essa aí vai ser o auge. Era pra ser o último, mano, pra gente passar essa vergonha. Mano, se liga nesse próxima tarefa aqui, que é uma vergonha, né? É a vergonha ali. Um date com roupa trocada. Ou seja, tu vai com a minha e eu vou com esse teu look aí. Eu garanto que vai com o meu look aqui, ó. Lá embaixo, tu sentiu o calor que eu tô sentindo. Eu vou, meu. Vestido foi feito pra usar, querida. E eu vou usar esse vestido. Eu vou com essa roupa aí de macho e tu de vestidinho rosa colado ali. E eu vou rebolar a raba no meio do sol quente pra tu ver. Vai uma hora dessa com roupa trocada ali. Vamos no meio do sol. E vai pegar essa make aqui de princesa. Não fala mal da minha make, foi eu que fiz essa make. Ficou uma delícia, viu, querida? Ai, que delícia. A make, eu que fiz. E ela ficou ótima, tá? Amor da minha vida. Caralho! Chega, chega dessa viadagem! Eu tô passada, chocada. Esse é o quarto. Temos mais 3 aqui. Deixa eu ver quantos nós temos aqui. Temos 4. Temos 4 ainda. Vamos deixar os 4 aí. Daqui a pouco acaba. Vamos logo se arrumar e mostrar pra eles o nosso look. E esse é o look da gata. Ela se transformou no ele Nelton. Eita, que coçada foi essa? Eita! Michael Jackson, é? E essa é a Elinalva. Apresenta a vocês a Maria Elinalva, a rainha delas de todas. Olha só, gente, isso aqui. Olha isso aqui, gente, a donzela. Não, deixa eu ver. Não, isso é assim não, ele, pelo amor de Deus. Não, é melhor só esse. Melhor só uma vestidinha e mexer querida, nela. Querida, eu mando no meu corpo. Ninguém manda no meu corpo, tá, querida? Tá, então dá meu uma voltinha. Meu corpo, minhas regras, então tá, dá uma querida? Voltinha. Meu Deus. Não, baixa mais, tá mostrando um pouquinho do short. Baixa mais. Baixa mais, Eli. É isso a vida, mano. Infelizmente, perdemos. Hoje é um dia triste para nós, soldados. Um dia que eu tive que me submeter a isso, né? Quando meus pais verem esse vídeo, vão sentir vergonha de mim, mano. Pelo amor de Deus. Tô te falando, mas mano. Tá tão lindo. Olha teus peitinhos. Olha teus peitinhos. Olha ali. E é isso, né, mano? Vamos passar essa vergonha aí. Imagina os vizinhos aqui. O que eles vão falar, mano? Que vergonha, hein, mano? Eita, porra. É, não é isso, não. É só pelo vídeo, é pelo entretenimento só, viu? É só pelo entretenimento. É, vai rindo. Um dia tua namorada vai fazer tu fazer isso. Vai ver. Que vergonha, hein, mano? Que pariu. Então ele é? É.
Eu não lembro. Eu tu vai dirigir, né? Não, tu vai, mano. Deus me livre. Ô, mano, ei, cheguei, cheguei. Vem cá. Se a tua namorada pedisse pra tu se vestir assim, tu ia se vestir? Aham. Tu ia, mano? Tá, poxa, tu é corajoso, hein? Mas é isso, o que a gente não faz, né, velho? Tu tá menos mal, agora eu, mano, tô destruída aqui, viu, querida? Partiu, bebês! Partiu! Imagina aí, tu tá passando na rua, tu vê um homem barbado assim, olha, com um negócio desse. Um vestido de colado rosa. E um colanzinho todo grudado no corpo, assim, apertadinho, com um lacinho vermelho na cabeça. Imagina, tu nessa visão, mano, o que é que vocês iam fazer? É bicha. Vamos ver a cara do pessoal do posto, né, mano, quando me vê assim, de colan. É o auge da vergonha. Tá bonito esse look aqui? Tá bonito. Muito bom. Tá aprovado. Aqui, vale. Olha, que eu tô... Olha que ela me obrigou a fazer. Me obrigou aqui, ó. E agora partiu! Chegar com o pé na porta, tocando terror, né? Mas nesse... é um casal diferenciado, entendeu? Casal fora de série, sim. E agora, o que a gente vai fazer? Vai na lanchonete ter o date de casal. Isso, mano. A lanchonete é bem aqui. Nós vamos lá fazer esse date de casal, sim. E é bem ali a lanchonete. Já vamos encostar lá, mano. É bem aqui perto. Aí nós só encostou pra fazer essa vergonha ali aí que vocês viram. Já chegamos aqui, mano, nessa lanchonete bem aí, ó. E vamos lá, né? Eita, meu Deus do céu, o que a gente não faz, hein? O que a gente não faz? Como ela é o homem da relação hoje, né? Ah, então ela vai fazer, vai comprar alguma coisa pra nós comer. Me impressione, querida. Eu quero ser impressionado com um lanche bem gostoso, viu? Viu. Pode viu. Ver. É viu, viu, viu. Só esperar agora o lanche, né, do meu querida, boy, né? Carimice, coxinha. Não é ele meu nome, não. É Ah, eu prefiro uma coisa bem simples, um pastelzinho, uma coxinha. Não tem pastel. Não, não é coxinha? Coxinha tem, mas... Pode ser coxinha, uma coxinha com suco tá ótimo. Tá. O nosso primeiro date tá ótimo. Chegou, bonito. Tá. Olha, o bonito trouxe um lanchão pra mim. Bonito não. É sim, porque você é meu namorado agora, querido. Não é. Hoje ela me surpreendeu com uma coxinha pro nosso primeiro date, mano. Vamos provar aqui essa coxinha, ver se tá boa. Tá com gosto de coxinha. Tá com gosto de coxinha? Tá com gosto de coxinha. Pronto. Vê se a tua tá com gosto de coxinha também. Acabamos. A vergonha tem limite, né? A vergonha tem limite, bebês. Né? E agora vamos sortear mais um papelzinho na caneca. Vamos rotear o próximo... Rotear não. Não, vamos sortear o próximo papel do nosso... Rotina. Da nossa rotina, isso. A próxima rotina vamos sortear lá pra ver o que a gente vai ter que fazer, não é isso? Tomara que você já saia. Tomara que você já saia também, pra ajudar a descer esse negócio aqui. E é isso. Agora... A coxinha tava dura demais, tava uma pedra. Mas é isso, não vamos falar muito alto não, porque... Ah, não pode falar, não vai? Pode o quê? Falar, não. O que não. Que quer falar? Fala. É porque isso aqui já tá vencido. Isso aqui tá o quê? 2022. Tá vencido, nós não vai falar pra não causar constrangimento. É só nós não vir mais aqui e acabou o B.O., mano. Aprenda isso. Isso aqui também tá vencido. Tudo tá vencido, meu Deus. A dor de barriga vem depois com a diarreia. Foi um conto. Meu Deus do céu, ruim pra comer coisa vencida. Mas enfim, é isso. Vamos pagar de sonso e partir. Meteu o pé, né? Prontinho, mano. Tudo pago já. Agora é só partir pra casa, né? O pessoal tá olhando aí. Vamos ver. A vergonha tem limite, caralho. Já chegamos aqui, graças a Deus. Nos livramos dessa vergonha alheia que eu não tava mais aguentando. Tomei um banho, lavei meu cabelo, olha só você. Olha o look da gata, mano. Olha o look da gata aí, olha. Ulala, wiki wiki. Da minha gata, tira o olho da minha gata. Da minha gata. Vamos escolher aqui o próximo treino. Tá. Sacode. Já puxa. Deixa eu puxar logo aqui. Não, deixa eu. Vai, então puxa. Então puxa. E é um, é dois, é três e vral. Vamos ver logo aqui quem é o próximo. Lava a louça. Não, tu que puxou. Quem puxa aqui faz. Olha esse peitinho. É isso, mano. O negócio é o seguinte. Esse foi o desafio dela. Mas como eu não sou mal, olha só, gente. Tu esfrega e eu enxago pra tu. É melhor que tu lavar sozinha, né, mano? É. Eu vou fazer o mais fácil? Vou. Mas pelo menos ela não vai lavar só. Então pronto. Então é isso. Então vamos adiantar esse trem. É o seguinte, a gente ia lavar a louça. Só que aí
Tem um grande problema. Eu joguei a bucha de lavar louça fora, porque já tá na hora de trocar, né? Então, joguei fora. Temos que comprar uma nova. Meu Deus, tudo acontece com a gente, mano. Esse vídeo aqui vai dar 50 minutos de novo. Vai dar uma hora. Uma gente. Hora de vídeo, a gente não consegue concluir. Vamos o vídeo. Vamos comprar a bucha de lavar louça. Partiu. Comprado os três, finalmente vão finalizar mais esse. Ainda tem mais três, né, Dinho? Animação, como é que tá? Dá um close aí. Gente, tô cansada já, ainda tem que lavar a louça. É, Apolo, tu acha que a vida de criador de conteúdo é fácil? Não é fácil não, velho. Não é fácil, não é. Terminamos, tá aqui os últimos três rotinas. Não, nossa... é dois, acho que são dois. É três. As últimas três rotinas pra... Eu não sei o que é também, não. As últimas três rotinas, já puxa um aí, já. Puxa rápido, na escola, só puxa um. Puxa um, já. Deve ser de puxar um, que é o que eu... Puxa um, vai lavar a louça. Mas não vai ser nada de ruim, não, eu espero. Vamos ver, o que que tem aí? Beijo em público. Beijo em público, coloca aí, ó. Meu Deus, Derek. Bota aí pra eles verem. Derek. Tá vendo aí, olha? Ele vai puxar mais um, porque vai que é açaí ou... Vai sei que lá. É o açaí, né, mano? Se for açaí... Porque nós já... vai lá, nós já vai lá pra fora. Se for açaí, nós taca o beijo em público, vral, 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 e já mete o pé pra açaí. Bora ver. Qual, qual? Ih, cadê? Tomar açaí. Pronto. Parece um doido. Ó, Paulo, meu Deus. Meu Deus. E aí, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete. Volta o último. E esse último nós vamos abrir com nós voltar dessas duas missões aí, ó. Chegamos aqui, mano, no açaí, né? Aí, nós pegamos um açaí. Vamos pegar agora um açaí. Ah, vá, é mesmo? É claro, né? Chegamos no açaí, vamos pegar um açaí. É... Olha a disque, esse casal de mão dada aqui. Oxi, quem é, João? Quem é esse casal aqui de mão dada? Vamos lá, né? Lançar esse feijão aqui em público. Em público, né? Em público. Tá com vergonha. Olha, ali, ó. Ali tá de boa, ali. Não, mano, ali tá de boa. Não, vai ficar falando. Já tu ia falar. Não, mano, não. Deixa, mano. Vamos aqui mesmo. Aqui mesmo. Mano, pensa numa menina que tá com vergonha, meu Deus. Um bagulho simples, é só beijar, mano. Acabou. Só isso. Então, vamos sair daqui, cara. Mano, conseguimos fazer com muita voz. Tem o pessoal ali no Figueiredo. Olha o Figueiredo lá, estão tudo olhando pra nós, olha. Estão tudo sentados lá olhando pra nós. E é isso, mano. Lançamos um beijão em público aí, essa vergonha ali. Não foi, tipo assim, eu fico com muita vergonha, mas foi, gente, beijo, né? Foi um beijo, né? Não foi serinho. Então o povo gritando lá, mano. Vamos logo meter o pé. Será que é nós? Eu não sei, não. Vamos. Quer aparecer no canal? Manda um salve aí pra eles, então. Olha, mano, seguidora nossa. Tô, mano, manda deu salve certo. Papel. Agora faltou de um isso papelzinho que tá aqui, na casa dela. Isso aqui é um vídeo praticamente de desafios, porque, meu Deus do céu, sim, é cada desafio. Aí. Por nada, nós passando aqui, passa um caminhão. Esse horário aqui, mano, o trânsito tá cabuloso, né? Tá difícil, é pomba, é pássaro, é criança, é bebê. Cachorro caramelo pulando a cerca. Motociclista, é carro. É um pedestre do nada que passa aqui, caramelo, um avião, uma espaçonave passando ali, atravessando. É, pô, um ônibus ali do nada. Avião. Caraca, olha essa paisagem, Gini. Olha isso, velho, tá doido. O último desafio da bonita e vamos pedir... Eu já até sei o que é, mano, só sobrou um. Café da manhã sendo à noite. Sendo à noite. Olha isso, mano. Chegou a noite, mano. Vocês sabem o que é isso? Chegou a noite e agora que vem aparecer a merda desse papel de café da manhã. Mano, não dá pra entender isso. Como é que um papel do café da manhã aparece agora, velho? Será pra aparecer de manhã, hein? Mas é isso. E esse aqui é o café da manhã, mano. Café da manhã, que no
caso, tarde à noite, né? Mas conta como o café da manhã. Eu espero que tenha gostado desse vídeo. Deixa o like se gostou do vídeo, tá bom? Se não é inscrito no canal, se inscreva aí no canal do Eli. E se você gostar desse tipo de conteúdo, dê ideias aí de outra coisa que a gente poderia fazer sem aleatórios durante o dia de rotina. Coisas de rotina, né? Coisas de casais. Coisas de casais. E é isso. Então, tamo junto, é nóis, até o próximo. Beijão.